que ele não tem é altura. Iniciada esta final de... Temos a falar no Algemes a dizer que a época internacional deste ano estava perdida. E a mãe do João Vital. Claro. Ela vier a pensar primeiro na época nacional, não é? Não é a nadar, está? Sei lá, eu vá. Já podia ter vindo aqui, não. Ou só se pode apresentar a... Depois da lesão que eu supostamente teve, vinha aqui fazer 5 ou 6 provas. Oh, Paulo, pista 8. Sim, nada costas tão bem como ao meu filho. Ui, pista 8 ou 2? 8. Vamos chamar já. Pista 2 e 8, porque eu tive. Primeiro dado de informação, eu lembro que a jornada amanhã. Pela informação que é registrada no programa de novo do Rio, que é competitivo, mas é definitiva, e a informação definitiva, sessão inicia às 9 horas e 30 minutos da manhã. Vamos então chamar, já está aqui para a zona de módulo, as medalhadas dos 200 metros de luz femininos, prova número 14, Rita Barros Cristina Clóges, Ana Lima Freguil, Fumoto, Porto, Viviana Marisa do Leixo, Futebol de Lisboa e Benfica, os atletas dos 200 metros livres masculinos, Iago Souza Soares, do Futebol do Porto, João Carlos Castro, do Futebol Póquer, Diogo Carlos Carvalho, do Futebol de Mar, e os atletas dos 200 metros livres femininos, Patrícia Gonçalves Martina, do Castelo à Mancha, Francisca Gomes Azevedo, do Algés, e Ana Sofia Pina, da Seleção Portuguesa, para se aproximar aqui da Zona do Porto, para a entrega do Mário.